9 de outubro, às 6 da tarde, no Pavilhão de Matosinhos, o segundo jogo e decisivo do play-off propriamente do Campeonato da Europa. Contamos com vocês. Quero apelar a todos vocês no comparecimento do jogo dia 9 em Matosinhos, contra a Turquia, para o Pavilhão do Campeonato da Europa. Obrigado. Olá, gostaria-vos de convidar para o nosso último jogo e decisivo em Matosinhos, dia 9. Contamos com o vosso apoio, com a vossa participação. Obrigado. Venham apoiar a seleção. Apareçam em Matosinhos no dia 9 de outubro, no verdadeiro jogo do apuramento para o Europeu.